Olá, seja muito, muito bem-vindo. E hoje, no sexto dia das nossas práticas desenvolvendo a sua consciência, a gente vai falar sobre viver perigosamente. E agora me diga, quando você ouve essas duas palavras, viver perigosamente, o que você sente? O que é que vem para você? E queridos, quase todos nós temos uma zona de conforto na qual nos sentimos seguros, a salvo, não é mesmo? Como se nós tivéssemos praticamente tudo sob controle. Mas, às vezes, a zona de conforto pode se tornar uma prisão, um lugar onde nada parece mudar, onde dia após dia nos vemos dando voltas na mesma rotina. E quando isso acontece, não é de admirar que nos sentimos presos. E essa aula nos convida literalmente a sair da zona de conforto, do conhecido, do seguro. E no discurso de Osho, nas ideias dele, ele responde a seguinte pergunta: o que significa viver perigosamente? A resposta dele pode surpreender você. Então, e a meditação de hoje será um exercício de tirar a armadura que você pode acumular na sua volta quando tem medo de sair da zona de conforto. Será a experiência de despir essa camada de proteção que pode ser praticada no ambiente seguro de nosso lar e possibilita o encontro com pessoas e com um desconhecido de um modo novo, mas íntimo e menos formal. E agora, vamos aprofundar sobre essa ideia que Osho tem sobre o que significa viver perigosamente? Então, para Osho, viver perigosamente significa viver. Quem não vive perigosamente, não vive. Viver só floresce com perigo. Viver nunca floresce em segurança. Só floresce na insegurança. E quando você começa a se sentir seguro, você se torna uma poça estagnada. E olha como é importante a gente pensar nisso. A sua energia não se move mais. Aí você tem medo porque ninguém sabe como entrar no desconhecido. E por que correr o risco? O desconhecido é mais seguro, então você fica obcecado pelo que é familiar. Você não aguenta mais, se entedia com ele, sofre nele, mas ainda assim parece familiar e confortável. Pelo menos é conhecido. O desconhecido lhe cria tremores, a mera ideia do desconhecido. E só há dois tipos de pessoas no mundo. As que querem viver confortavelmente buscam a morte, querem um túmulo confortável. E as que querem viver, elas escolhem viver perigosamente, porque a vida só prospera quando há risco. Agora uma pergunta: você já escalou montanhas? Quanto mais alta a escalada, mais renovado você se sente, mais jovem você se sente. E quanto maior o perigo de queda, quanto maior o abismo ao lado, mais vivo você fica, entre a vida e a morte. Quando está apenas pendurado entre a vida e a morte, então não há tédio, não há poeira do passado, nem há desejo do futuro. O momento presente é muito aguçado, como uma chama, e é suficiente. Você vive no aqui e agora. Surfar, esquiar, voar de asa deltas, onde quer que haja risco de perder a vida, há uma alegria tremenda, porque o risco de perder a vida nos deixa tremendamente vivos. E por isso que as pessoas se sentem atraídas pelos esportes radicais. Quando chega mais alto, quando vai para mais longe da vida estabelecida e rotineira, você se torna selvagem outra vez. Você se torna de novo parte do mundo animal. E a cada momento, a segurança, o saldo bancário, a esposa, o marido, a família, a sociedade, a igreja, a respeitabilidade, tudo some e se afasta cada vez mais distante. Você se torna sozinho.
E é por isso que as pessoas se interessam tanto por esportes. Mas isso também não é um perigo real, porque você pode ficar muito, muito hábil. E aí, esses riscos são apenas físicos. Só o corpo está envolvido. E quando lhe digo viva perigosamente, não me refiro apenas ao risco corporal, mas ao risco psicológico e, finalmente, ao risco espiritual. E quando digo viva perigosamente, quero dizer não leve a vida da respeitalidade ordinária. Quer você seja o prefeito da sua cidade, quer você seja um membro de uma grande empresa, isso não é vida. Quando tudo vai perfeitamente bem, basta ver. Você está morrendo e nada acontece. Então, cuidado. Pode-se perder a vida inteira em troca de coisas comuns e mundanas. Ser espiritual significa entender que essas pequenas coisas não deveriam receber demasiada importância. Não quero dizer que não tenha sentido. Não é isso. O dinheiro é necessário, é uma necessidade, mas o dinheiro não é a meta. Não pode ser a meta. Uma casa é necessária com certeza. É uma necessidade. Não sou a seta e não quero que vocês destruam as suas casas e fujam para o Himalaia. Não é isso. As pessoas vêm em mim e dizem que sentem muito tédio. Elas se sentem presas, não aguentam mais. Então o que fazer? Elas acham que só por repetir um mantra voltarão a estar vivas. E não é tão fácil assim. Elas terão que mudar todo o seu padrão de vida. Então, ame, mas não deixe o amor se degradar em casamento. Trabalhe, o trabalho é necessário, mas não deixe o trabalho se tornar sua única vida. Brincar deveria continuar a ser a sua vida, o centro de sua vida. Trabalhar deveria ser um meio para chegar ao brincar. Trabalhar no escritório, trabalhar na fábrica, trabalhar na loja, mas só para ter tempo. Oportunidade de brincar. Não deixe a sua vida se reduzir apenas em uma rotina de trabalho, porque a meta da vida é brincar. Brincar significa fazer alguma coisa só pelo gosto de fazê-la. Viver perigosamente significa levar a vida como se cada momento fosse o seu próprio fim. Cada momento tem o seu próprio valor intrínseco e você não tem medo. Você sabe que a morte está lá. Aceita o fato de que a morte está lá e não se esconde dela. E, na verdade, você vai e enfrenta a morte. Você desfruta desses momentos de enfrentar a morte, física, psicológica e espiritualmente. Desfrutar desses momentos em que você entra diretamente em contato com a morte, nas quais a morte se torna quase uma realidade, é o que quero dizer quando falo de viver perigosamente. O amor deixa você face a face com a morte. A meditação deixa você face a face com a morte. Mas lembre-se de uma coisa: nunca esqueça a arte de arriscar. Nunca, nunca. Sempre permaneça capaz de arriscar. Sempre que encontrar uma oportunidade de arriscar, nunca a perca. Assim você nunca será um perdedor. O risco é a única garantia de estar verdadeiramente vivo. Quando se torna um broto, a semente vai para o desconhecido. Quando o broto começa a criar flor, é novamente um movimento para o desconhecido. E quando a fragrância deixa as flores, mais uma vez dá um salto quântico rumo ao desconhecido. A vida precisa de coragem a cada passo. Oxo, gratidão por assistir essa primeira parte do dia 6. Nos vemos na nossa meditação. Namastê.